Pessoal, tudo bem? Vocês no vídeo de hoje é um tutorial de slime. Espero que vocês gostem. Já deixa logo seu like e acompanha o vídeo. Então, vamos lá, né? Aqui eu acabei de fazer slime, ó. Aqui, ó. E agora a gente vai fazer slime. Vai precisar de cola de isopor, ó. Cola de isopor e EVA. Um copinho de água. Pronto. E só isso. Então, é muito fácil da receita que eu acabei de inventar, né? Porque eu peguei a cola do meu irmão, né? Então, vamos lá. Vamos botar a xícara de cola. Botar bem pouquinho. Você não vai gastar, né? Vai botar por cima de mim. Que fui eu. Pronto. Então, chega aqui. Tá lá. E agora a gente tira aqui. Ai. Agora a gente vai misturar um pouquinho. Vou mostrar pra vocês, ó. Aqui. Agora vamos botar a água. Botei um pouco de água, vamos misturar para dar um pouco de gripada. Ó. Tá dando pouco já. Vamos misturar. E finalmente ficou pronta a slime. Ficou um pouco pequena, porque fiz pouca, mas se vocês quiserem, pode fazer mais. Ai, agora deixa eu misturar, tá bom? Ai, tá tão legal, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Clique no gostei e se inscreva no meu canal. Tchau!